50 vai ter que trocar na próxima revisão desse motor aqui. Ajeitar a campana, trocar o parafuso do rotor da bomba de óleo e rolamento do balanceiro também. Aqui ó, o balanceiro tava ruim, tava com barulho. Olha como tava quebrado aqui ó, as molas. Tem folga aqui na campana. Olha o tanto de folga que tem. E o rolamento aqui do balanceiro tá com folga, mas para trocar tem que abrir o motor, viu? E trocar esses parafusos aqui ó, tá tudo batido. Aí como vai ter que trocar o rolamento daí, na próxima aí eu vou dar uma verificada só no filtro de óleo aqui, ver como tá, se não tá muito sujo. Ó, um pouco de sujeira já limpar, mas tem sujo aqui ó. Pedacinho caiu aí de sujeira, mas ainda tem sujo aqui. Ó, pedaço de plástico do disco de embreagem, isso aqui ó.